continuar desenvolvendo as suas atividades, como eu disse a ele, como nosso professor, né? Como professor, pelo IAAT, que ele foi e continua sendo de todos nós. As atividades, que nós fizemos hoje na parte da manhã, e das quais o Davi participou, fazem parte de uma rede muito ampla, de colaboração, que inicia, mais pontualmente, mais recentemente, em 2012, com o projeto do Observatório da Educação Escolar Indígena da UFMG, e ainda mais recentemente, em 2013, com o programa Saberes Indígenas na Escola, que é um programa voltado para a produção de material em língua indígena e pelos próprios pesquisadores indígenas, de cada comunidade, né? Nós fizemos a consulta à Hutucara, Associação Yanomami. Eles aderiram, fizemos a consulta à PIB, Associação Iecuana, e eles aderiram ao programa. E hoje de manhã, então, estávamos fazendo o primeiro seminário de pesquisadores Saberes Indígenas na Escola, Yanomami Iecuana Sanumá. O Davi foi o convidado especial desse seminário e comentou todas as quatro pesquisas, as pesquisas apresentadas pelas quatro equipes que estão aqui reunidas e estão trabalhando desde a semana passada e vão continuar trabalhando nos próximos dias. Mas a presença do Davi aqui, nesse momento, está também relacionada com um conjunto de atividades, não só na UFMG, para além da UFMG. Nós temos aqui acontecendo, nessa semana, o Fórum DOC, do qual nós também participamos como promotores, como realizadores, e dentro do Fórum DOC, uma mostra em específico aborda a temática do cinema indígena, O Olhar, um Ato de Resistência. Essa mostra foi aberta, nessa semana. O Davi vai participar hoje à tarde, às 5 horas. Ela conta com presença de realizadores indígenas de várias partes do Brasil, de fora do Brasil. E sobre isso, mais detalhadamente, eu vou chamar o Paulo Maia para informar. E além da mostra do Fórum DOC, o Davi segue hoje para Inhotim. Vai ser inaugurado ainda nessa semana a galeria, uma nova galeria do Inhotim, com a fotógrafa Cláudia Andujar, com quase 500 fotografias sobre os Yanomami, né? A Cláudia Andujar é uma parceira histórica na luta dos Yanomami, é uma artista, uma fotógrafa reconhecidíssima. E vamos ter então um evento no Inhotim, do qual vai participar o Davi, esse grupo de Yanomamis que estão aqui, de pesquisadores, uma série de outros convidados, no dia 26, com a abertura da galeria, e no dia 27, com o seminário, o dia todo, com temáticas várias, tratando das questões Yanomami, da arte indígena e outros temas que vão ser propostos em função da abertura dessa galeria. Eu vou pedir o Paulo, então, para nos falar rapidamente sobre a mostra do Fórum DOC. Enquanto isso, vou acabar de organizar a cena para a gente convidar o Davi para iniciar a nossa conversa. Boa tarde a todos. Meu nome é Paulo Maia, sou professor aqui da Faculdade de Educação e coordenador do programa de extensão Fórum DOC UFMG. A gente está com uma mostra bem importante acontecendo agora, não só no Humberto Mauro, mas no Cine 104, que foca a questão dos realizadores indígenas, não só na América do Sul, mas também nas outras Américas. Isso está acontecendo concomitante, né? A gente tem várias atividades essa semana, mas vai ser no 104, Cine 104, no centro da cidade, e também no Cine Humberto Mauro. Toda a programação ela é franca, né? Livre, e todos estão convidados. Acho que sobre o seminário no Inhotim, a Ana já falou um pouco, né? Mas a gente vai estar tendo a abertura da galeria Cláudia Andujar. Na quinta-feira vai ser a abertura com visita guiadas, e vamos ter também uns rituais de pajelança, que vai acontecer na quinta lá. E na sexta a gente vai estar realizando um seminário intitulado Visão Yanomami, né? Que vai contar com a presença do Davi, da Cláudia, né? E vamos ter duas mesas redondas. Uma para discutir a questão da política das imagens, né? Que eu vou mediar com a participação do Ailton Krenak, da advogada do IIS Ana Paula Souto Maior e também do etnólogo Rogério do Patel. E depois a gente vai ter uma segunda mesa sobre a indigenização das artes, que vai ser coordenada pelo curador Rodrigo Moura, do Inhotim,
e com a participação da Lux Vidal, que é uma etnóloga, professora da USP, aposentada, com a participação do Moacir dos Anjos, que é um curador importante de arte, e do Israel Machacali. Então, é também a entrada franca, todos estão convidados. Acho que é isso. Bom, obrigada, Paulo. Vocês devem estar percebendo que eu estou fazendo um esforço de falar com mais calma, especialmente quem me conhece, sabe que o meu ritmo não é esse. E eu vou aproveitar disso para dizer, usar a Isabelle Stenger para ser a nossa inspiradora para esse segundo momento de encontro com Davi, quando ela nos diz que nós precisamos fazer um movimento de ralentamento, slow down, com o nosso modo de conhecer. Não é? A nossa manhã foi uma manhã de exercício nesse processo de ralentamento no contato com outros regimes de conhecimento. Né? E a Isabelle Stenger diz uma coisa que eu acho muito interessante e que nos ajuda a compreender o quanto é essencial a presença de uma pessoa como o Davi entre nós. Ela reconhece que temos conhecimento, mas nós não devemos considerar que nós próprios estamos autorizados a acreditar que possuímos o significado daquilo que conhecemos. Nós temos conhecimento, mas não temos autoridade suficiente para compreender o significado daquilo que conhecemos. E, dessa forma, é muito necessária, é essencial, é crucial essa interação, essa presença e essa troca mais profunda com as outras tradições de pensamento que o Davi representa brilhantemente. Então, inspiradas nesse movimento de slow down, eu convido todo mundo para fazer esse mesmo movimento de ralentamento do próprio modo, né, de pensar e de conhecer, para entrar em diálogo com o Davi Kopenawa Yanomami, nosso professor catedrático, que convidamos aqui, então, para vir começar o nosso encontro. Por favor, Davi. Bom, o Davi está aqui. Dessa vez, o tema principal é o lançamento em português do livro A Queda do Céu. Da primeira vez que ele veio, tínhamos só a versão em francês. Nesse meio tempo já houve a publicação em inglês. Nós estamos aqui com os três volumes. Como o próprio Davi já observou, a versão primeira é a mais frágil, né, Davi? De tanto ler, a gente manipulando acaba destruindo. E agora nós contamos também com a versão do livro em inglês e português. O tema hoje nós deixamos livre, então deixamos que o Davi pudesse nos falar da forma como ele preferir, sobre o sentido desse livro, sobre o sentido dele vir aqui formar os jovens não indígenas. É um pacto que fizemos com ele. Nós colaboramos na formação dos jovens Yanomami, e ele colabora conosco na formação dos jovens não indígenas. E para nos dizer o que ele acha necessário nesse momento. Tá? Então, Davi, a palavra com você. Eu falei Yanomami. Oiate, como assim, uma boa tarde para todos, com a jovem mulher, jovem homem, e os professores, o professora, se estiver aqui, os parentes, se estiver aqui, outro indígena do Brasil. Então, eu estou muito contente, emocionando. Primeiro, segunda vez que eu estou aqui para essa mesa, para falar com vocês. O meu costume, Yanomami, para fazer mais a mensagem,
nova mensagem, para ter mais assim, amigo de mim, para aproximar a nossa direção do povo Yanomami. Isso é muito importante para mim e para vocês também. Então, quem não me conhece, meu nome é Davi Kopenawa, Yanomami, mora na comunidade Watorik. Watorik significa a serra da montanha, a serra do vento. E mais ou menos assim, 50 quilômetros de fronteira do Brasil e Venezuela. Eu fico longe da cidade de Boa Vista. Eu divido Amazonas, divido Roraima. Então, e eu sou também o presidente da Rutucara Associação Yanomami. E também Bagé, Pachelança, uma curadeira, que eu cura uma pessoa sem medicamento. O meu medicamento é diferente. É a natureza, a força da natureza cura o meu parente. E também sou representante do povo Yanomami, de Roraima, Amazonas e outros povos indígenas do Brasil. Eu costumo dizer isso. E também vocês, né? Nós estamos aqui no nosso país. Então, o que tem uma liderança está aqui no nosso país. Não é só a liderança do governo federal. Então, eu sou representante do meu povo Yanomami de, assim, articulando na cidade, na comunidade e na cidade e outro país. Então, esse é o papel da liderança, a liderança tradicional Kopenawa, que aqui no Brasil há poucas pessoas, pouca cidade me conhece, a minha luta. Sai no jornal, sai no televisão. Tá? Então, essa é a minha luta. O meu povo colocou no frente, no campo de luta, para enfrentar um homem grande. Homens da cidade são perigosos. Eles são homem-máquina. Homem-máquina como trator. E o homem da floresta que enfrenta homem-máquina, homem da floresta, é um guerreiro da floresta para defender o seu povo, território Yanomami, e costume, tradição, cultura, língua, costume diferente. Ok? Então, explicar queda do céu. Essa é a língua do português, não é a minha língua. Essa é para vocês, é fácil. Rutumosi, Yuturra, Rutumosi, Kelayoma. Rabaldã, Rutumosi, Corriboblumal, Mujalo. Então, Rutucara é a terra. Português é a terra. E a terra para nós, Yanomami, chama Rutucara. Tem uma Rutumosi lá em cima, no céu. Agora, aqui, nós estamos aqui na barriga da nossa... A barriga da nossa terra mãe. Então, Rutucara é uma terra. E antigamente, no início do mundo,
Quando ele surgiu à terra, ele foi fraco. O Criador do mundo, ele não trabalhou direito. Não trabalhou direito, então estava meio mal atrapalhado, preparado, assim com uma pé, tem uma perna, outra perna para ali, para cá, atrás. Então, essa outro cara voltou uma perna. É como um homem que trabalha, colocar uma estraga, coloca, não colocou outra perna de casa. Fica um ano e ele cai. É assim que aconteceu o nosso mundo. Então nós escolhemos, eu e Bruce, queda do céu, que caiu acima do povo, matou metade do meu povo, matou metade do seu povo também. Nessa história, o branco não conta para você, não. Ele não conta a história que era do céu, mais 500 anos passado, que aconteceu, caiu o céu do cima do povo, matou, e sobreviveu. É um rei Omamo, criador da floresta, criador da nossa terra. Dá para entender? Então, esse aqui eu queria assim, esclarecer o que é Rutucara. Rutucara é mundo. É. O mundo, nossa terra. A nossa mãe, terra. Nós estamos dentro da universo. O branco fala que é o mundo redondo. É como ovo. Então, nós estamos, nosso povo da terra, nós estamos dentro da barriga da mãe terra. Nós, índio, fala isso. O branco não fala isso, não. O branco, antropólogo, e professora, não fala. Fala outra coisa. Então, nosso mãe é a terra. Ali que nasceu primeiro se chama Omamo. Omamo nasceu, depois nasceu a mulher. Isso é conhecido, a história é conhecida aqui no Brasil. Assim que eu queria esclarecer. Então, esse livro meu, pensamos e falamos com meu amigo Bruce Alberto, francês. Assim que nós começamos a conversar, para entender melhor, que ficou assim, levamos 2, 3 dias conversando. Será que quem vai ajudar? Será que vai dar apoio? Será que vai para fazer assim, tradução e voltar lá para a aldeia? E você sabe muito bem que é transporte de avião. Lá na nossa terra só vai só avião. Então, que tem tudo um dinheiro para pagar a hora de voo, para ir lá para a minha maloca. Assim que nós começamos a conversar. Esse livro foi... rápido, não. Nós só conversamos. E nós decidimos, eu e Bruce, para gravar com gravador. Gravamos, aí nós fomos para Maloca, nós fomos para a aldeia. Ficamos uma semana gravando. Quando terminou de gravar, aí ele foi para a cidade.
foi para a cidade, ficou um mês traduzindo a própria língua dele, francês. Esse foi, foi trabalho para a gente conversar, porque ele não queria, assim, traduzir língua Yanomami, porque é muito difícil, mas demorou muito. Mas ele aceitou, como eu queria. Eu queria um livro feito, um conhecimento tradicional do meu povo Yanomami. Eu queria mostrar a história do povo Yanomami para vocês, porque vocês não conhecem. Vocês nunca viram Yanomami morando na maloca, vivendo, caçando, pescando e fazendo xabire, tudo isso. Então, vocês não conhecem. Então, eu pensei, melhor fazer o livro. Fazer livro para mostrar a nossa sabedoria, sabedoria minha, junto com o meu povo. Não sou sozinho, não. Meu povo que é história muito grande. História rico. O povo Yanomami é rico de histórico. Não é rico de dinheiro, não. Não é rico de avião, de carro, não. É rico de sabedoria tradicional das montanhas, rio, floresta, caça, pesca, chuva, o dia, tudo. Como o Mamo colocou sabedoria na Urihi, nós somos fatura da sabedoria tradicional. Então, esse livro é para divulgar. Esse livro vai divulgar o problema do povo Yanomami. O problema de Yanomami está lá nas comunidades, mas você não tá recebendo. Então, esse livro vai divulgar aqui no Brasil e fora. É assim. Eu gostei de fazer assim. Agora, conversando pela boca, vocês não escuta, mas sai por aqui, né? Como vocês falam. Agora, livro, tendo livro, você vai trabalhando, quando chega, você vai lendo. Eu sei que é muito trabalho para vocês. Então, isso é para chamar a atenção o erro do homem da cidade. Porque o homem da cidade está derrubando muitas árvores. Está derrubando muitas árvores, não aproveita nada. Aproveita um pouco e outro deixa estragar. Toca fogo. O fogo está queimando as árvores. Homem da cidade está derrubando isso. Então, eles pegam esse papel. Não, eu não tirei derrubando, não, porque estava aqui pronto, então que peguei para colocar a minha palavra aqui. Esse mundo inteiro estão lendo. Francês, os americanos, os ingleses estão lendo. Ele fala que a minha história de Yanomami é diferente. Não é qual, não. Como homem fala, nós somos qualidade. Não somos qualidade, não. Eles estão encanados. Então, o livro vai contar tudo isso. Esse livro é bom para nós também, nosso professor Yanomami. Professor Yanomami, que fala português, que também lê esse aqui. Não é só para ficar guardado, não é só para ficar cafetando aí, ficando velho, não.
Então, esse ele mostra caminho da sabedoria do nosso país, no nosso mundo. Então, esse aqui, eu comecei a sonhar até de pequeno. E depois, quando eu cresci, já tem uma... E lutei para meu amigo Bruce Alberto me ajudar. Mas ele, acho não, ele foi, realmente foi amigo. Ele aprendeu nossa língua Yanomami. Ficou um ano no Missão Catrimani, todo Tobi e outro lugar. Se ele não tiver, então eles tiveram o meu amigo, me abraçou, um índio com branco, antropólogo. Eu não sou antropólogo, mas seria antropólogo da cidade. Ele faz, ele já tem uma, ele já tem o livro dele, o livro da cidade. Este aqui, livro da floresta. Antropólogo que ele conta para vocês, que ele escreve, que ele aprendeu na cidade. Então, tem um livro da cidade, vocês usam, vocês aprendem com a professora, vocês viram antropólogo, esse é o livro da antropólogo. Este aqui não, este aqui é diferente. Este aqui é diferente para você aprender a respeitar com a nossa floresta amazônica, nossa povo indígena do Brasil. Tá? Então, essa é a minha ideia, essa é a minha fala para vocês. Você está entendendo? Tote, que bom que você está gostando. Eu estou muito contente com vocês, professor, professora, antropólogo, indígena também, que vocês estão aqui junto com a estudante não indígena, estão aqui estudando para aprender caminho certo. Não é aprender a político. A política é uma cobra grande, fica pegando e botando no rédio dele. A nossa política, sabedoria da terra, para proteger nosso país, para proteger nossa floresta, para deixar os rios limpos, nossos caminhos diferentes. Então, estudante, Yanomami está aqui também, né? Yanomami, Sanumá, Iquana e outros parentes estão aqui estudando para aprender a cuidar do nosso país, defender a nossa floresta. Esse que vocês estão estudando. Tá? Eu não tenho estudo, mas eu estudo diferente. Muito diferente. Muito sofrido. Eu sofri para aprender isso. Eu aprendi assim, tomando iacuana. É tipo ayahuasca. Você já tomou ayahuasca? Né? Você já aprendeu? Diz que não, ayahuasca é diferente. Agora, iacuana, aí ele deixa sofrer para conhecer o peito do céu, o peito da terra. Eu fui assim, ensinado com meu grande pajé da aldeia, o Atoric. Então, é isso que eu queria explicar. Vocês querem fazer uma pergunta que vocês leu esse livro, que você não entendeu, eu posso corrigir. Eu posso ficar ensinar para você entender melhor. Vocês também falam muito difícil para mim. Né? Muito difícil. Então, eu não aprendi. Então, o que perguntar? Como assim? Assim, PEC 215. O que é PEC?
Então, o que é o professor que vai explicar o seu projeto, não sei o quê, projeto da mineração na terra Yanomami, na terra do Brasil. Ah, se a mineração, negativa na minha casa, não. É. Assim que vocês estão querendo saber essa Rutucara. Mas Rutucara é nossa casa. Rutucara é nosso... nossa terra, para viver bem, com saúde, muita comida, muito peixe, trabalhando, criando peixe, criando boi, criando nosso filho. Esse aí é Rutucara, que significa... Rutucara que é garantia a nossa saúde, garantia a nossa vida. Essa que vocês querem... O que eu se esclarecer? Aí vocês perguntar, eu falo mais. Oi? René Lem? Então, uma abraço, obrigado. Davi, eu vou fazer o movimento que você mesmo sugeriu, de ter que voltar e perguntar, né? Ele disse que o livro levou muitos anos para fazer e precisa de muitos parceiros, né? Tem o ISA, tem a Missão Consolata, tem a UFMG, né? Mas isso tudo demanda sempre muito tempo e conversa. Então, vamos voltar nos pontos e vamos perguntar. Você fez uma afirmação hoje muito interessante. Nós somos todos iguais? Não, está enganado. Tem mundos diferentes. O mundo do Yanomami é diferente do mundo dos brancos. Mas nós temos que viver juntos nessa mesma terra? Como é que é isso? Como é que funciona? Como é que é isso? Explica melhor para a gente. Perrede, nós somos um coração só, né? Um coração só. Mas que aqui no Brasil tem povo diferente. Tem um povo branca, parece pele de macaxeira. Tem outro negro. E como o meu. Então, o governo, ele tem uma cor. Os governos, o papel do governo, ele já dividiram. Dividiram o sexto lugar. Como assim? Eu quero dizer assim. Então, nós podemos morar junto com nosso país. Mas está dividido. Minas Gerais vai ficar. Já está assim, demarcado, amolocado no papel registrado. Como assim? Brasília. Também ele tem está dividido. Amolocado, registrado, no papel, no cartório. Como se nasce uma criança. Tá? E nós, como Caiapó. Caiapó, nós índios, não estamos pedindo para fazer a demarcação, separar. Então, o governo que está dividindo as terras, cada povo diferente. Como Caiapó já está até marcada, colocada, registrada no cartório, conhecido. E nossa terra também. Demorou muito, lutei muito, né? Lutei muito. Morreu meu parente, os carimpeiros mataram. Morreu metade do meu povo com a doença da malária. Aí eles não queriam até marcar. Não queria até marcar, porque é a faixa de fronteira, mas elas
4 anos de luta. Então, outros governos, outros internacionais, fizeram grande campanha para chamar o erro do governo. Então, eles resolveram demarcar as nossas terras Yanomami, área única, só para os Yanomami. Esse é o pensamento deles, essa é a fala deles. Então, ele amolocou a terra do Yanomami, registrado, assinado pelo presidente, mas não está garantido. Então, nós podemos ficar na sua. Não é para invadir, não é para roubar o lugar do índio. É o lugar do índio, é índio. Porque é dele, porque o governo devolveu para ele. Então, nós estamos todas nossas terras estão marcadas, então nós temos direito para morar junto com a outro cara da terra. Nós estamos todos na rua do cara. Vocês estão me entendendo? Grande rede, né? Uma grande rede que nós estamos dormindo junto, mas nós estamos uma rede grande, nós estamos aí dentro, é isso que eu quero dizer. Mas que cada nós que quer respeitar e não pode tocar, não pode roubar a floresta, não pode derrubar mato, não pode destruir o rio, não sujar o rio, não, porque o rio é uma vida, o rio é uma vida. Sem água, nós vamos morrer sede. Então, cada nós tem que respeitar uma rede grande só, eu quero dizer assim. Eu tenho mais outras questões para o Davi, mas pergunto para o público. Se alguém tem questões a fazer, a gente pode fazer essa condução de alternar questões, algumas que já estavam previstas e outras que o público pode intervir. Alguém tem alguma questão? Enquanto vocês pensam, vou continuando. Tá? Faço mais uma questão e, em seguida, a gente começa. Davi, você disse, então, hoje que você retomou o tema da Rutucara, foi um tema que você falou muito da outra vez, né? E você disse que é o nosso mundo, é a nossa mãe terra, mas aí você não usa isso só comparando, né, a mãe com a terra, porque o Mama veio da terra, ele nasceu da Rutucara, né? E dele, o Mama nasceu da Rutucara e depois dali nasceu também a mulher. Qual que é a diferença de viver no mundo que você disse? O homem branco pensa o mundo como se a gente morasse por fora dele. E você diz que a Rutucara é um mundo que nós moramos dentro dele. Qual que é a diferença de pensar desses dois modos? Que sabe falar bem em português. Então, a senhora perguntou, né? Então, o Rutucara é uma só. Aí, a Rutucara é uma só. A barriga da Rutucara tem uma mar. Se ele tiver buracão grande,
não teria mar, porque ele é um só. Porque é dividido assim, aqui é Estados Unidos, Europa, Brasil, e no meio do mar, porque lá embaixo não tem buraco. É uma bacia só. Então nós estamos é uma rotucara só. Rotucara e o céu. E lua, o sol, chuva, claridade e escuridão. É uma só. Entendeu? Então, não tem povo que está morando fora. Mas é uma grande só, nosso Rotucara. Rotucara, ele não morre. Ele não morre, nós morremos, nós vamos morrer. Eu, tu e os outros. A destruidor vai morrer também. Não é só a natureza que vai morrer sozinha, não. Então, essa aí é uma rotucara só, que nós estamos dentro da terra. Entendeu? Só uma só. Como eu falo, um coração só, uma terra só, uma alma só. Então, nós estamos aqui. Então, nós estamos, assim, nosso Rotucara é grande, então você está aqui, a minha está lá, então é nosso tudo. Mas que quer cuidar, muito cuidado, porque ele é um Rotucara só. Se nós destruir, jogar óleo e fazer um buraco, como aconteceu aqui, duas semanas passadas, cuspiu uma lama para mostrar o perigo. Ninguém pode fazer isso, não. Davi, queria te agradecer por estar repartindo esse momento conosco. Eu queria saber, porque você já comentou sobre a mineração e sobre cuspir lama, nos dias de hoje é o que a gente tem ouvido falar e vivido. Eu queria saber se você poderia repartir conosco um pouco da compreensão dos Yanomami sobre a mineração. Omamana rapa mahiodeha. Mamachique plana ruim, tempo ruim a queima. Olha aí, não. Então, sobre a mineração. Sobre a mineração na terra do Brasil e fora também. Essa mineração vem de longe, costuma de longe. Então, nós, Yanomami, meu Omam, rei Omam, nosso pata conta, o mineiro estava fora. Assim, todo mundo ficou fora. Ouro, diamante, minério e petróleo, estava assim, como nós estamos aqui sentados. E homem se chama, o rei, o Mamo, ele escondeu. Ele colocou a pasta terra, ouro, diamante, minério, ele colocou para ficar escondido. Assim que nós aprendemos. Assim que nós entendemos. E quem conhece mais essa Shawara,
que estava fora, o grande pajé, eles conhecem mais. Então, esse minério, ele ficou, deixou no fundo da terra. E depois colocaram a terra acima, e depois colocaram a floresta. Assim, nós, Yanomami, aprendemos. O Criador, o Mama, ensinou para nós assim, para não mexer aonde ele colocou, nós não mexe, não toca. Porque minério, ele aguenta o peso da floresta. E minério é uma doença que causa doença até hoje. Assim, doença não é assim, dor de cabeça, não. Essa doença é perigoso. Se chama câncer, né? Você chama câncer. Esse minério que ele estava guardado, muito cuidado, para nós não ficar doente. E homem doido, chegaram aqui no nosso país, aí cavaram buraco como tatu, né? Porque eles são acostumados a cavar buraco como tatu, achou até eles, todo mundo quer. Todo mundo quer usar minério. Porque outro lugar, já acabaram dele. Acho que no China, parece. No China e outro lugar não tem, acabou dele. Agora está aqui negociando. Estão negociando da nossa riqueza, da terra do Brasil. Tem um empresário pequeno, tem um empresário grande, que está deixando, causando a nosso problema, do nosso país, por causa de minério. Minério, eu não vou sonhar. Minério é um problema sério que vai estar causando, destruindo, matando os rios, derrubando a floresta e matando também moradores. Mas ele não está matando, mas quem é que está deixando matar homem rico? Homem rico, ele está sofrendo? Será que o homem rico já apanhou essa água que saiu sujo? O homem rico está na boa. Ele não está preocupado, não. O homem que deixou acontecer por causa do minério, ele está na boa, passeando, viajando. E nós, o pobre dos parentes que mora aí, e que matou o peixe, matou os rios. Então, ele não está preocupado, não. A mineração é problema sério. Essa é a mensagem para nós tudo, né? Para nós tudo, que ele mostrou a força da natureza. A natureza está revoltada com o homem, o erro que está fazendo. Esse aí é homem que não está fazendo bom trabalho, não. Estão fazendo trabalho ilegal, respeitando seu lei, que não permite. Oi? Davi, boa tarde. Boa tarde. Queria pegar uma carona nessa pergunta e também o que você falou sobre a queda do céu. Há muito tempo, né, vocês contam que o céu caiu, morreu muita gente. E hoje, depois que os que sobreviveram aqui, os Yanomami foram morar na floresta, os brancos depois chegaram aqui na América e começaram a destruir. Você vem aqui, você vê uma cidade dessa, você vê que já não tem mais floresta, estão comendo até as montanhas, né? A mineração está comendo as montanhas. Tem uma montanha alta, vai ficando pequena. Vai baixando. E aí queria ouvir você falar um pouco
sobre o que, que vai acontecer se os brancos continuarem fazendo isso. É uma coisa que a gente tem muito medo. Né? O que, que vai acontecer? Já está começando a acontecer muita coisa ruim. Esse desastre que aconteceu em Mariana. Tem muitos lugares do Brasil hoje que estão pegando fogo. Né? Lá na Chapada da Diamantina, um lugar muito bonito, está pegando fogo. Né? Há um tempo atrás, há uns anos atrás, lá em Roraima, perto da sua casa, também pegou fogo. Né? O fogo chegou muito perto lá da terra inumana. Então, essa é a pergunta. O que, que você acha que vai acontecer se os brancos continuarem destruindo? O céu vai cair de novo em cima da gente ou vai acontecer outra coisa? Aue, Tarecia. Recamaia. Perrede, o atuanita. Tacharibru. Então, Moreno, realmente nós estamos preocupados mesmo. Não é só vocês, não. Nós estamos preocupados. Porque nós estamos recebendo, olhando pelo céu. O céu está triste e o tempo está um pouco triste e revoltado. Não tem a chuva. E trovão também reclamando. Assim não recebe. Assim que nós, Yanomami, estamos sabendo aqui que está, aqui que acontece, né? E o pajé, nós, pajé, Xabiri e Pata, estão preocupados. E Xabiri Pata, que ele cuida. O Xabiri Pata, eles são um quartião para guardar, para segurar. Segurar para não acontecer. A força a força do nosso mundo é muito forte. Então tem que ter bastante Xabiri Yanomami protegendo, para não cair mais o céu acima da gente. Também nós temos dois pensamentos. Nós vamos morrer queimado ou nós vamos morrer afogado. Nós, pajé, estamos falando isso. E Xabiri está aguentando a onda do mundo, a onda da terra, a onda do céu. Se morrer tudo, se nós, Yanomami, que luta para cuidar nosso universo, vai acontecer sim, não é agora. Vai acontecer, vai repetir, a cair de novo. Cair de novo o céu. O perigo está aí em cima, né? Ninguém está olhando. O perigo está em cima, ele vai cair de novo. Não é agora não, Moreno. Nós estamos lutando. Os pajé estão vivos ainda. Os pajé é para trabalhar, cuidar o céu. Segurar onde está quebrando, então eles estão cuidando. Mas nós, vocês, precisa falar com a liderança, com o governo federal, para ele não mexer a nossa mãe, para não fazer mais buraco como o tatu grande. Tá? Então, realmente vai cair, não é agora, aqui no futuro adiante, quando morrer índio, morrer todos os índios, morrer a floresta, morrer rio, aí vai morrer. Vai matar todo mundo. Então, esse é o nosso pensamento, essa é a nossa fala, essa é a nossa mensagem para você e para nós, Yanomami também, Makuxi, Opixana, e Iquana, e outros parentes, Kayapó,
Chavante. Então, estamos avisados. Os pajés estão lutando para não deixar acontecer isso. Realmente está acontecendo mesmo. Aqui já aproximou. Essa nós chamamos Xiwanirewa. Xiwanipo. Antigamente era assim. Antigamente a terra era tudo. Acontecia acidente. Acidente cair, uma grande pedra, cair trovão, matar gente, e também encher muito rio, largar a terra. Isso aí está acontecendo muito mesmo esse ano. Então, nós vamos lutar e assim, ajudar nós. Vocês são muitos, nós, povo indígena, somos muito pouco, que fazem movimento, chamar a atenção, erro do governo federal em Brasília. Então, eu quero que vocês também façam uma força para não deixar acontecer, quebrar a nossa montanha aqui no Belo Horizonte. Aí, nós vamos ajudar. Eu falar com a pajé tradicional, o Deminito, o Doutor Bi, Amazonas e Roraima. E também da Venezuela. Eles estão mesmo preocupados para acontecer grande desmatamento e grande mineração, entrada na terra indígena. Então, nós estamos preocupados com isso. Muito. Essa mineração não vai trazer benefício bom para nós nunca. Só trazer violência, morte, e vai também crescer muito os ladrões, roubar nossos carros. Any of them? Davi, boa tarde. Eu queria, então, perguntar um pouquinho, mudando um pouquinho de assunto. Na primeira parte do seu livro, você conta para a gente como que você aprendeu a ser pajé. Então, eu queria te perguntar se você poderia contar para a gente como que uma pessoa, um Yanomami, ele se forma pajé. Ele tem que ir para uma escola, quem que ensina ele? O que que ele tem que fazer para virar pajé? Se demora muito? E a outra coisa que eu queria que você me contasse também é se existem jovens que estão querendo se formar em pajé, ou seja, aprender todos esses conhecimentos que você conta na primeira parte do livro. Você poderia contar um pouquinho isso para a gente? Oi, Perrete, então é bom que vocês estão aproveitando eu, não? Porque não é todo dia, todo mês que eu não estou sentado aqui. Então, Heriwa, para iniciar, para ser pajé, que começar primeiro professor. Professor do pajé, xamã. Aí a gente pede, conversar, ele pode ensinar ou não. Para nós é muito importante, nós, jovens Yanomami,
aprender Xabiri. E eu, quando eu fiquei assim, eu estava mais ou menos 25 anos. Andei muito, mas eu parei para ser Xabiri. Então eu pedi, eu vou falar como aconteceu comigo. Eu pedi com a minha Xoape é Lorival, ele é um grande pajé, conhecido na território Yanomami. Então ele respondeu, ensinar como ser Xabiri. Ele falou assim: olha, você quer Xabiri? Você quer xamanismo grande? Então você vai fazer assim. Avisa logo, para estudar Xabiri é muito difícil, é muito duro, é muito. Sofrer muito. Então, é assim. Ele falou assim: quando eu vou ensinar para você, mas que para de comer. Não pode comer carne, nem peixe, nem tomar banho, nem tomar água. E também não pode assim. Não pode cheirar cheiro de queimadura, de casca de jabuti, macaco queimando no fogo, porque Xabiri são especial, eles são as montanhas. E também não pode ficar assim, olhar sua mulher. E deixar tudo, largar tudo. E assim, eu, outros, aprendemos. Ele não tem escola, não. Nossa escola é aberto. Não tem banco para sentar, não tem papel para escrever. Então, é aqui. Essa aqui já. Então é assim. Aí o que toma Yakuana? Yakuana é uma. Como tem na Yakuja? Em pó. Yakuana, que chama Yakuana, é uma árvore especial. Que está na está na floresta. Aí eu e o outro vai lá para pegar casca de árvore especial para o próprio pajé. Próprio xamã, próprio espiritual da floresta, que costa, e alimento deles. Então ele vai começar a sobrar. Vai começar a sobrar com o nariz. Primeiro, né? Quatro, vai soprar aqui, dois aqui e aqui. Aí vai começar a boremu. Começar assim, olhar floresta andando e montanha voando, pássaro andando, esquechada, onça, vai andando assim que nós aprende. E Yakuan, ele leva pensamento da gente, vai levar pensamento de nós quando está estudando. Tu vai conhecer todo lugar, onde que você nunca conheceu, onde você nunca andou, nada. Então, Yakuana e Xabiri, iniciando, que funciona assim. Mas você está fome, você que aguentar? Comendo assim, Xabiri não vem. Xabiri, eles são outro pessoa, né? Outro espiritual. Não é espírito do Deus, não. É espírito da montanha. Espírito da montanha, espírito anta, de onça, de arara.
do rio. Sim. É 5 dias. Passar nos 5 dias, daqui uns 6 dias você começa querendo ruar. Começa querendo ruar, porque estão chegando. Limpar primeiro a barriga, né? Para de comer para limpar a barriga da gente. O que, que a gente come? Carne, peixe, está aqui podre. Porque chabrinho não gosta de... E nossa barriga cheira de... Cheiro ruim. Então, que cagar tudo. Que cagar tudo, aí limpar tudo. Aí para... Que amolecer como... Amolecer corpo, como se amolece feijão. Né? Aí a chabrinho vem, olhando assim, será que Davi está limpo? Não tem nada, alguma coisa que ele comeu, que ele usa, bebida diferente. Será que ele não tomou cachaça? Será que ele não tomou a cerveja? Será que ele não está envenenado? A alma da montanha vem chegando assim. Então, 15 dias, 20 dias, você virar outra pessoa. Virar um pensamento diferente. Só pensando na floresta. Porque a floresta, tendo do universo, é muito bonito. Cheio de flor, cheio de montanha, água muito bonito. É assim que o mamãe criou para nós, Yanomami, virar pajé. É sofrer muito, mas depois é muito bom para ajudar a pessoa da doente. Eu vou fazer assim, eu não dou remédio para minha parente, não. Eu vou trabalhar, eu vou chamar Xabiri, eu tomo a Yakuana, aí a minha vista virar assim, cheia de luz, só olhando Xabiri. É assim que eu aprendi, é assim que nós aprendemos. É assim que eles estão aprendendo ainda. Lá na minha casa tenho 20 pessoas jovens, tá? Para não perder nós. Esse aí, irmão dele, está vindo para cá. Irmão dele é Miguel, né? Ele está chegando hoje à noite. Ele vai representar lá no Iotim. Pois é, é muito ruim, mas depois é muito pensamento bom. Eu, assim que eu aprendi a defender a Mãe Terra. E também cura uma pessoa. Eu não posso usar agulha para curar uma pessoa. Eu não posso usar, cortar a barriga de uma pessoa. Mas eu tira a doença, choca fora. Aí fica bom. Assim que nós, Yanomami, aprendemos como médico medicinal da floresta. Tá bem? Boa tarde. Eu sou professor de geografia. Professor de geografia. E escutando, né, a palavra de um lado, né, o homem branco, o homem da cidade, e do outro lado o homem rico, né? E a minha pergunta vai nisso aí. Acho que tem o homem branco, o homem rico, branco da cidade. Mas e o homem branco pobre? Né, assim, tem o homem branco rico e o homem branco pobre. E o homem preto pobre. O homem pardo pobre. Né? Às vezes da cidade, né, sem trabalho, sem criança poder brincar, sem água e comida. O homem pobre da cidade, né, o povo pobre da cidade, tem sabedoria, mas a política
dos homens ricos está tirando essa condição do povo pobre, né? Às vezes, o mesmo homem rico da cidade, dono da mineração, que cospe lama e mata o povo da floresta, também mata o povo pobre da cidade. Está tendo conversa do povo da floresta e do povo da cidade, aí do povo pobre, né, da cidade, sobre a sabedoria que precisa para viver no mundo, esse mundo um só? Tem livro sendo contado e escrito pelo povo pobre da cidade junto com o povo da floresta? Bamon Yamamayui. Napa Aipa Kuahatoa. Bamon Yamamayui. Nakuma. Napa Ban Huayui. Tá bem. Perrete. Geografia Tere. Então, o senhor falou que nós somos misturados, né? Como negro, moreno, branca, meio caminho curená. Estamos misturados. Aí bacorri bacua, aí horepa. Bom, aí yamak horepa e aí yamak waitiri, certo? Então, hoje o dia, né? Hoje, antigamente, não tinha tanto. Agora estamos chegando muito. Tá misturando, a nosso país está ficando cheio. Como cheio de panela, para derramar. Então, tem uma gente que é branco e preto. Tem gente corajoso. Tem uma curva medrosa. Mas quem é corajoso é o Ministério da Defesa. E a IBAMA. Ministério Público. Esse grupo, eles são responsabilidade de proteger o meio ambiente. Mas tem outro homem rico, ele não quer saber proteger. Ele não quer saber nada. Dizendo que ele é dono da terra, dizendo que ele é dono do rico, subsolo. Ele não plantou, não. Ele não plantou naquele lugar. O patrimônio da terra, quem é que está destruindo? Um homem rico. Ele não está respeitando. Então, nós, outro pobre está passando mal, passando fome, passando, não tem emprego, não tem a terra para ele, para plantar, não tem lugar para criar. Nosso Rotucara é grande. O homem rico, ele é um tono só. É? O homem rico, ele é um tono só. Floresta, rio, subsolo.
Ele quer só para ele. E nós, pobres, ele também quer. Ele não quer dividir. Ele quer mostrar que ele é rico de dinheiro, rico de todos os países. Então, e nós, indígenas, não é rico, mas tem uma coragem para defender a nossa mãe. Nós não temos arma, nós não temos exército para ficar ao nosso lado, mas eles têm. O homem rico é protegido. Ele é protegido para a Polícia Federal e outros homens. Ele é protegido por dinheiro. Ele é protegido por dinheiro, ele é protegido por exército, arma de fogo e a espingarda grande, um chumbo grande. Ele está protegido. Nós não. Então, assim mesmo nós estamos enfrentando. Aí tem a chuva. Então, outro mundo, né? Outro lugar, outro mundo, como a Europa. Com o europeu, eles já destruíram a natureza dele. Aqui ele não quer proteger, não. Outro lugar, como a Europa, já destruiu, acabaram com a floresta dele, destruíram a terra, sujou o rio, mas aqui eles estão conversando. Eles estão conversando com a autoridade lá nos Estados Unidos. Lá no ONU, né? Chama ONU. Grande casa que está lá. Mas então, eles estão conversando. E homem, como outros homens, e nós índios, que defende o nosso direito, defende a nossa floresta, nossas belezas da lugar. Eles não querem escutar, não. Eles não querem escutar nós. Eles não querem respeitar de nós. Porque eles querem arrancar tudo. Já tentaram, já conversaram duas vezes lá no... Acho que lá no... Copenhague, que já fizeram uma grande reunião para falar sobre proteção do nosso país. Mas homem rico, máquina, ele não quer saber, não. E nós, pobres, nós somos esses pobres que não têm dinheiro na mão, eles não estão obedecendo. Nem estão obedecendo no lei. Está estragando tudo o direito do nosso país. Então, Raton. Tem mais duas perguntas. Eu aproveitei e fiz uma pergunta para o Davi, intermediária. Como ele falou de que é preciso ter muito cuidado com a rutucara, e que os chapiripata, que são os guardiões, eu perguntei para o Davi, pedi para ele nos falar. O Davi, você antes falava para a gente em francês. Aqui, ó. Depois você falou em inglês, mas agora você está falando em português. Então fica mais fácil para a gente, né? Como surgiram os chapiri? Quem criou esses seres que são responsáveis pelo cuidado da terra? Então, nós, a grande sabedoria, que ele nasceu junto com a terra e surgiu junto. Então, eu costumo chamar Omamo. Omamo é uma... Qual eu? O meu povo. O meu povo primeiro, que ele nasceu, chama Omamo e Yoás. Né? Yoás
são irmãos. O Mamo é um homem positivo. Positivo e como é? Homem bom. Homem bom, pensamento bom. E o irmão dele se chama Yoassi. Yoassi, ele nasceu, ele criou outro pensamento. Outro pensamento. Então, Yoassi, ele não queria, mas Yoassi, o mamãe trabalhou junto. Plantou esta árvore, castanha, puriti, açaí, botaram carapé, montanha, botaram tudo que existe na nossa terra. Tá? Então, depois, eles não tinham mulher. A mulher não estava casada com ele, com a dois rapazes, o Mamo e o Yoassi, sem mulher. Mas a mulher estava lá no rio, guardado. Né? E a sem mulher, acho que homem não aguenta, nem mulher. Então eles experimentaram fazer filho nas pernas. Entendeu? Aí ele experimentou aqui nas pernas. Aí o Assi ficou grávida nas pernas dele. Assim que no início o que aconteceu. Aí vem o pensamento dele, quando nasceu o filho na perna, aí ficou três homens. Não deu certo. Aí o Mamo é um artista bonito, pintado de urucu. Aí ele foi procurar onde mora a filha do Lahara, cobra grande. Vocês, não indígenas, se chama sereia. Então ele foi pegar. Essa sereia é a nossa primeira mãe. Aí ele fez filho. Aí ela perguntou, olha meu marido, como você tem um filho, o que tu vai fazer? Se ela adoecer, como é que ela vai ficar bom? Aí o mamãe falou, não se preocupa não, eu sou artista, eu vou criar o Xabiri. Eu vou criar o Xabiri para cuidar nosso filho, de você, filho e eu também. Então, assim, esse filho dele cresceu, ele pensou, olha, esse meu filho se chama Puriwari, estrela. Puriwari cresceu, ficou mais ou menos 13, 14 anos. Aí o pai dele pensou, olha, meu filho, eu vou te ensinar logo. Eu vou iniciar logo para você ficar pajé, para você cuidar tua mãe, teu irmão, tá bom? Então, é o mamãe que deu sabedoria para o filho. Ele sobrou o Yakuano com o nariz dele, ele virou como médico. É. Então, assim que o mamãe iniciou preparar o próprio filho dele. O próprio filho dele virou grande pajé, pai e filho. Certo? Oi. Boa tarde. Meu nome é Giordana, eu trabalho no Inhotim. A gente teve a oportunidade de conhecer os Yanomami a partir do trabalho da Cláudia, que está indo para lá. Eu faço parte da equipe que faz a formação com os meninos que vão trabalhar na galeria da Cláudia. Então, a gente teve a missão de estudar melhor os Yanomami. E a gente, todo mundo se encantou, a gente viu a causa. Parabéns, Davi. Eu até me emociono muito por estar
aqui agora. É, a causa dos indígenas, a gente viu alguns vídeos também da recepção do Congresso com os índios. Então, é uma coisa que tocou muito a gente e a gente procurou muito a saber a respeito. E assim, a gente está... É uma equipe do Inhotim, agora abraça a causa Yanomami a partir da Cláudia Andujá. Então, acho que foi sensacional a oportunidade que a gente teve. A gente, muito mais do que qualquer outra pessoa, de conhecer melhor. É, a respeito da minha pergunta, no início do livro, o Davi fala um pouco que ele se tornou, ele tentou se tornar, não sei se é bem a palavra tentou, se tornar branco, né, quando ele foi ter o contato com a FUNAI. É, ele fala, eu tentei ser um deles, né, e não foi. Eu queria que você comentasse um pouco a respeito desse momento que você trabalhou, e depois você cita que você voltou para a sua aldeia e se tornou xamã. Então, como que foi esse processo de ter o contato, de trabalhar com os brancos, entender um pouco esse processo de trabalho deles na FUNAI, e quando você retornou, como que foi esse processo para você? Perda na calha. Então, certo. Então, eu entendi, né? Então, eu fui assim. Eu, até hoje, eu sou intérprete da FUNAI. Eu também sou funcionário como vocês. Sou funcionário federal, né? Mas eu não virei branco, não. Então, aconteceu assim. A primeira vez que eu saí, eu não saí, não, porque a FUNAI, o pessoal da FUNAI, que sempre visitava a nossa aldeia, se chama Tototobi, e a FUNAI sempre chegava lá, cada mês, visitava lá. Aí eu cresci, aí começa a me olhar. Olha, essa menino precisa nós, brancos, ensinar ele. Aí ele pediu com o meu chefe da aldeia, com o meu Shoab. Então, ele pediu com o chefe da aldeia, olha, chefe, nós vamos querer levar, se chama Xerro, né? Deu Xerrinho, Xerro, levar para posto. Vamos ensinar a trabalhar. Ele já sabe trabalhar. Né? Não precisa ensinar de trabalhar, não. Todo mundo sabe trabalhar. Então, nós ensinar a falar português. Falar português e para ele conhecer nosso costume não indígena. Ele vai ficar um mês andando outras comunidades, como Catrimane, Malocapapiú, Surucucu e outras regiões. Assim que eles pensaram. Que aquele tempo foi 1983, 84, eu era pequeno. Né? Eu acho que você lembra quando um exército matava o Aimiri Atroaris. Eu sou o tempo dele. Aí eles me levaram, fiquei um ano em Manaus, conhecendo cultura não indígena, como funciona, o que eles fazem. Como eles cuidam da casa. E aí estava quase ficando assim, esquecendo minha aldeia. Fiquei fora da minha comunidade um ano. Então, aí depois voltei de novo, um mês, voltar de novo, porque eu estava curiosidade de conhecer seu costume. Conhecer como que vocês aprendem, como é que vocês aprendem a escrever, aprendem a dirigir, aprendem a voar de avião. Assim que eu
Eu fui assim, muito curiosidade. Aí eu cresci. A FUNAI começou a perguntar, Davi, você é um Yanomami muito inteligente. Sabe respeitar, sabe trabalhar. Você não é preguiçoso. Então, você é Yanomami, em primeiro lugar, intérprete da FUNAI nós. Aí pergunta, Davi, você quer trabalhar com nós? Para você trabalhar no seu povo. Não é para mim, não. Teu povo. Tá bom, eu aceitei. Aí eu fiquei assim fora da minha casa. Então eu falo assim, eu estava querendo esquecer, eu queria ser napa, eu queria ser branco, mas não. Andando, aí eu vi, eu encontrei perigo. Eu encontrei perigo no meio da viagem. Encontrei perigo, se eu continuar. Se eu esquecer, meu povo, eu não volto mais para a aldeia, não. Então, eu prefiro voltar, retornar com meu povo. Assim que eu fiz. Quando eu voltei, acho que em 1980, eu fiz pensar, estudar Xabiri. Voltei, fiquei lá. Aí eu pedi, olha, eu voltei para aprender Xabiri. Xabiri é meu conhecido. Xabiri eu conheço, eu entendo, falo, mas português eu não entendo. A escola do não indígena é difícil, complicado. Então, a escola também, Yanomami, é difícil, mas é fale para mim. Então, assim que eu fiz para voltar da minha comunidade e fiz Xabiri. Eu sou informado também, sou formado. Eu não sou quase médico, não. Eu sou como enfermeira, enfermeiro. O médico está lá. Yanomami médico. Chama Anyakonani. Anyakonani que pega a doença e joga fora. Mas eu não sou. Mas você pode chegar... Eu aprendi a tirar a doença da... Doença conhecida da minha floresta. Agora, doença de não indígena, eu não consigo. Malária, pneumonia, tuberculose, e quem mais? Câncer, DST, AIDS, eu não cura. Quem cura é o branco. Foi ele que ele trouxe, que ele levou. Então, cura. Agora eu vou fazer a minha parte. Assim que eu aprendi. Tá bom? Boa tarde. Meu nome é Flávia. E eu quero saber, o homem Yanomami e a mulher Yanomami. Na nossa cultura branca, existe uma separação de coisas que a mulher pode fazer, apesar de já ter mudado muito, e tem coisas que só os homens podem fazer e só eles têm como se fosse o direito de fazer. Na cultura Yanomami, é assim também? É do rapaz. Managuanabe. Pode parir para com. Então, nós somos tudo coiore, né? Índio, branco. Vontade de trabalhar e fazer as coisas. Então, a mulher Yanomami e homem Yanomami. E a mulher não indígena e homem não indígena. Então, nós homens Yanomami, que gostamos de trabalhar e derrubar roçado e plantar, e coivarar, limpar, depois plantar. Né? Macaxeira, banana e outras alimentação, a parte que Yanomami come.
E a mulher tinha muita responsabilidade. Muita responsabilidade. Porque a mulher que carrega nossos filhos na sua barriga. Né? A mulher é muita responsabilidade. Cuidar da casa, cuidar da criança, cuidar do marido e cuidar da comida. Né? O homem branco é assim. Eu conheço, eu estou com 45 anos, conheço de cultura vocês. Né? Eu aprendi olhando assim, gente, cidade é assim. Então, homem, a mulher da cidade, ele é muita responsabilidade. Cuidar casa, cuidar filho, lavar roupa, limpar a bunda de criança, e fazer comida, e cuidar marido, né? E outra coisa, e o Tom falou para as mulheres, e também o Tom falou para assim, os trabalhadores, que gostam de trabalhar, não é preguiçoso. Levanta cedo, aí toma café, pega adessado, vai para o roçado. Né? Assim, o homem da cidade, eu conheço, ele levanta cedo, toma banho, toma café, pega seu mochila e vai embora para trabalhar, construir a casa dos outros, são assim. Então, a nossa costume da terra funciona. Mas outros são preguiçosos. Outro preguiçoso não quer caçar, não quer trabalhar de nada, só quer comer. Né? E também roubar a roçada do outro. Mesma coisa existe na cidade. Cidade, não indígena, homem não indígena, vira cachaceiro, né? Vira cachaceiro e maltrata a mulher, bate a mulher e não quer trabalhar. Só quer ficar andando como animal na cidade. E até vira assim, dormir na rua. Assim, homem da cidade funciona. Nós não. Aí ele é preguiçoso, mas ele dorme na casa. Ele é preguiçoso, mas ele tem direito para dormir na rede, na sua maloca. Aqui não. Aqui cidade é diferente. Vacilou o homem, errou um caminho, não está bom, aí ele vai comendo lixo, dormindo, abandonado. Nós povos da terra, somos assim. Oi? Boa tarde. Eu não consegui ler o livro do Bruce Albert, mas eu li, na verdade, um capítulo de um outro livro que ele organizou. E esse capítulo chama Ouro Canibal e a Queda do Céu, que ele escreveu sobre essas conversas que ele teve com você, né, Davi? E um trecho fala, você fala que os seus espíritos xamânicos dizem: não se desesperem, nós vingaremos vocês. Vamos arrebentar o céu e todos morrerão. Todos os brancos desaparecerão também. Já aconteceu, o céu caiu nos primeiros tempos. Quem vivia naquela época desapareceu e nós tomamos seu lugar. Aí eu queria saber, quem vivia desapareceu naquela época, né? Ficou alguém para dar origem aos outros Yanomamis? Bom, quando caiu o céu, ficou um grupo. Metade, outro cara, outro monstro, caiu em cima dele, matou, desapareceu, não nasceu mais até hoje. Mas outro sobreviveu. Essas sobreviver são
São família do Omamo, porque Omar é o Omamo que protegeu, para não cair em cima da rua do cara dele. Para não cair a rua do cara acima dele. Porque ele é um homem poderoso. Né? Mas ele ficou assim, preso. Não tinha lugar para sair, não tinha buraco de nada. Aí tinha um papagaio. Ele tinha um papagaio junto. Aí o Omamo olhou e ele viu um buraco. Um buraco aonde sair. Aí o papagaio está inteligente. Ele é papagaio inteligente. Ele tem uma. Ele ruziu, né? Como chama? Assim. Não, ele tem. Ele que mordeu, quebrando. Ruendo. Aí vai ruendo, fazendo um buraco. Fizeram o buraco, ruiu. Aí o povo que estava preso, quando caiu o céu, estava preso, eles saíram. Saíram fora e ficou salvo. Ficou salvo. Aí eles. Fizeram uma casa de novo e cresceu o povo de novo. Até hoje. Né? Até hoje ele está. Aquele que saiu já morreu, mas filho dele está. Eu sou filho dele. Né? Nós somos filhos dele que sobreviveu. E assim que você. Quer saber? Então, morreu outro, até desapareceu, e sobreviveu, somos nós. Yanomami, Napa, então nós somos sobrevivência do quero do céu. Tá vendo? Oi, Davi. No livro você fala, quando a gente está com o pensamento transtornado, ruim, o pensamento errado, o pensamento é cheio de esquecimento, né? Você fala, agora o meu pensamento está cheio de esquecimento. Eu não quero que o meu pensamento fique cheio de esquecimento. Então, quer dizer que eu queria saber melhor o que é o esquecimento. Se é uma coisa que você já tinha e você parou de se lembrar, ou se é mais ou menos como uma doença também, o esquecimento. Se ele contagia, se ele parece com o fedor, o odor, a fumaça. Perde na carne. Então, a minha mãe, nós falamos assim, esqueceu, né? Esqueceu. Isso aí chama esquecimento. Tem uma outra palavra, esquecimento. Esquecimento global. Aquecimento global. Aquecimento global. Então, até o branco usa também. Os dois são problemas. São os problemas. Já esqueceu, né? Já esqueceu. Aí tem uma mudança climática. Tem as palavras. Nós também temos. Né? E você perguntou assim, claro que a gente esquece. E nós, Yanomami, quando está na aldeia, assim, tranquilo, sem perturbação com ninguém, pensamento bom. Porque ele não está pensando de viajar. Viajar para a cidade. E como hoje tem. Antigamente, não era só. Aí não esquecia nada. Todo mundo fica pensando. Pensando certas coisas. Está com 5 anos, se lembra ainda. Porque não tinha doença na cabeça naquele tempo. Hoje nós estamos tudo contaminado, né?
Então, aqui, quando você nasceu, você sabia a sua casa. Você sabia o seu caminho. Porque você, ela não é motorista. Ou não andava bicicleta. Só sabe andar a pé. Você que sabia. Aí vai mudando. Usando televisão. Televisão, ele pega a sua visão. Só para ficar olhando, novela, olhando, e você esquecendo como você nasceu, como você andava. Até eu quase esqueci assim. E também, hoje em dia, vocês são pensamentos de celular. Essa doença já entrou. Aí vocês já esqueceram. Né? Antigamente, 20 anos passados, ou 40 anos passados, quando você era bom, o teu tempo só fica pensando na sua casa, pensando em ajudar teu mãe, ajudar teu pai, lavar, varrer a casa, cuidar roçado. Esse até era pensamento bom. Agora, hoje não. Hoje é só pensamento do celular. Não trabalha. Está parecendo sentado trabalhando, mas ele está só mexendo o celular. Esse aí mudou. Né? Mudou até nós estamos doentes. Então, esse aí esqueceu. Esqueceu como criança andar no mato, correr atrás de calã, correr atrás de macaco. Hoje, os professores já não lembram mais isso. Só lembrando, celular, e liga para amigo, fica brincando, jogando. Esse é outro caminho. É por isso que Napa hoje escreve no papel, para não esquecer. Agora, realmente, uma ultimíssima questão. E lá atrás? Cansada. Então, Davi, eu queria perguntar, porque, assim, em algumas partes do livro, você compara um pouco a ideia do Chapiri com uma noção de imagem, espelho, e, ao mesmo tempo, você fala que eles ensinam através da palavra, pela palavra. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa relação entre o Chapiri e essa ideia de palavra, imagem, como se dá isso. Pois é, Chori, isso aí é difícil mesmo para entender. Eu entendo mais você, imagino que você não é Yanomami. Ah? Então, aí no escrito, no papel, tem uma Mirena. Mirena é como espelho. É para ele, para Chapiri, a lugar do Chapiri que ser assim, tipo espelho, brilhante. Não é aqui. Chapiri, ele não gosta de pisar a terra, nem aqui, mas ele tem uma... como espelho. Nós, Yanomami, chamamos Mirecopa. Para você entender melhor, então, ele quer ter lugar para Chapiri chegar esse espelho. Sem sujeira, sem papel em cima dele, mas só ele quer só no limpo, porque Chapiri, eles são especial. Então, aí que nós, Bruce, escreveu no papel para você entender, demora para entender, mas vocês vão entender. Não é só um dia, não.
Então, essa chama Merecopa, é lugar do saber de dançar. Dançar, cantar e se preparar. E depois eles têm que sair nesse lugar para ficar dormindo rede. Ele não é rede de algodão, não. É rede diferente. Rede dele é muito especial, como Merecopa. Então, se é Merecopa, como é que eu... Não sei como é que eu vou explicar. Quando você... Assim, é tipo assim, quando você olhar um rio, olhando assim, chama assim, você fica olhando o mar teu e também do céu. Então, é assim por aí, é chamado de Merecopa. Entendeu? Bom, nós temos que encerrar pelo horário, porque daqui o Davi segue para o Fórum DOC, e a sessão inicia às 5 horas, nós ainda temos que atravessar a cidade, mas eu queria terminar comentando algumas coisas, Davi. Você mesmo disse hoje que nós precisamos de mais tempo, não é? Que essas conversas não se resolvem assim rápido. E ele disse que vai voltar, e nós vamos fazer em modo que ele volte com mais tempo. Então, porque ele vai voltar, e nós temos certeza que ele vai voltar, nós combinamos também que hoje, na sessão de lançamento do livro, que ali fora tem para quem quiser comprar o livro, ele não vai assinar livro de quem não leu. Tá? Não vai ter a sessão de livro que não foi lido, assinado pelo autor. O Davi só assina o livro de quem já leu. Tá bom? Então, quem já leu, pode entrar na fila para ele assinar o livro. Quem não leu, pode ir para casa com o livro para ler. Né, Davi? Ele deu um recado muito claro que o livro é para ser lido. E essa história de lançamento de livro que não foi lido, acho que não combinou, não funcionou. Bom, e eu queria encerrar também com uma outra informação importante. Quando o Davi esteve aqui em novembro de 2013, nós lançamos a ideia de um conselho indígena da UFMG. Está lembrado, Davi? Fizemos até uma foto assim, cerimonial com a proposta. Essa ideia foi bem acolhida pela reitoria. Foi criada uma comissão para propor o conselho indígena. Nós vamos agora entregar, agora em dezembro, o documento que propõe a criação do conselho indígena para ser votado no Conselho Universitário. E a Rutucara está entre as nossas parceiras na configuração, na composição do Conselho Indígena da UFMG. Tá? Para nós é uma honra, é uma alegria e é resultado dessa história que a gente está construindo. Tá bom? Então, eu queria aqui, ao mesmo tempo, informar, convidar, confirmar o fato que a Rutucara é parceira da UFMG compondo o Conselho Indígena que vai ser criado daqui para frente. Tá? Bom, gente, eu queria mais uma vez agradecer a presença dos parceiros, esse trabalho em uma grande rede, né, que a gente estava conversando hoje de manhã em equipe, o ISA, a Rutucara, a Missão Consolata, todos os parceiros aqui da UFMG, nós somos muitos aqui dentro que trabalhamos, né, a Faculdade de Educação, o Departamento de Antropologia, o IEAT, né, e sem essa grande rede não seria possível a gente está aqui hoje e apresentando e discutindo e dando mais um passo nessa construção de um mundo, quem sabe, onde possamos estar todos. Não é? Um mundo mais parecido com a Rutucara que Davi nos conta do que com o mundo do antropoceno do qual nos falam os antropólogos. Não é? Com isso, então, vou agradecer a presença de todos, agradecer mais uma vez o Davi e até a próxima. Não é?
Terminei, mas estou apaixonado. Você me daria a honra. Mas está lendo. Sim, sim. Está marcado na frente e atrás. Na frente e atrás. Porque você vai lendo e quebra. Esse livro é sensacional. Vai estar apaixonado. Davi, eu estou pensando, eu também estou sem o meu aqui, mas eu também estou lendo. Eu posso levar no Yotin? Eu vou lá. No Yotin, você assina para mim? Que eu não tô com ele. Como é teu nome? Gabriel. Gabriel, né? Gabriel. Como é que fala?